tudo bom? Alex de Trailer falando com vocês. Estamos aqui. Acabamos de fazer esse tratamento aqui no celular dele. Estamos aí em uma consolidação aí. Desde as 3 horas da manhã. Já estamos nesse canal. Tanto ver aqui se ele vai romper, né? Eu pretendo pegar aqui no meio dessa zona, que é uma zona forte aí de 1.015. Eu fui pegar aqui esses fundos e topo lá, um pouco distante, tá? Vou mostrar pra vocês. Aqui, ó, esses fundos. Com esses topos aqui, confluência, tá? Tá com respeito. E a gente vai ter essa. Nessa zona de briga aí, tá? Vamos continuar fazendo a marcação aqui nos outros gráficos. Vou esticar mais. Opa! Peguei. Retração aí na próxima verão. Pode ser que ele nem retraia, né? E continue aí. Mas vamos aguardar. A próxima verão, né? A retração aí. Ver se o gráfico vai respeitar. Se ele vai continuar rompendo. Sei que eles vão buscar outras zonas, tá? Então a gente vai marcar aqui outra zona. E esse gráfico vai dar aquela respirada. Faltando 10 segundos. Acho que não, tá? Mas vamos ver. Não, como a gente previa, realmente ele não fez aí a respiração agora, tá? Então a gente vai para a nossa segunda operação, 5.52. Agora a gente pode fazer o seguinte, vou operar um pullback, caso ele venha para aqui para cima, para ele continuar aí a descida dele, né? Nesse caso aqui eu pegaria para 2 minutos. Se ele vier aqui, tá? Buscar aqui esse fundo. Se ele vir buscar aqui esse fundo, aí eu opero pra 2 minutos. Eu vou pegar aqui mesmo. Tô vendo aí que ele vai. Que ele já mostrou uma luta aqui, tá vendo? Já mostrou que a comportamento da vela. Já mostrou que ele vai fazer esse pullback antes, né? É o que eu tô vendo. Vamos ver se eu estou certo, tá? Se eu tô falando pra vocês que é um que eu prevejo, né? Não é certo. Mas o certo mesmo seria bater aqui, ó. Aqui nesse fundo aqui, como eu falei pra vocês, pegar aqui, tá? Eu precipitei um pouco realmente, antecipei, acreditando que ele faria um pullback menor. Mas o correto mesmo era pegar aqui nesse fundo, como eu falei para vocês. Pegar para 2 minutos pelo menos. Peguei essa outra taxa aqui para defesa, tá, gente? Só para defender aí minha operação.
Porque, como eu falei para vocês, o certo seria eu pegar aqui nesse fundo aqui, onde eu estou mostrando aqui, tá? Por isso que eu peguei outra tocha aqui em cima, porque essa foi a minha defesa para não perder essa operação aqui de graça, tá? Porque realmente foi uma falha da minha parte. A importância de você fazer uma defesa para evitar a sua perda. Isso acontece mais quando realmente a gente antecipa e prevê uma coisa e ela não acontece. E o gráfico vai onde a gente realmente analisou e viu que possivelmente a probabilidade aumentaria se ele chegasse aqui mais em cima. Foi o que aconteceu. Se eu tivesse pego aqui de primeira, eu já teria recuperado aí minha primeira operação. Só que fiquei praticamente no 0-0 aí nessa segunda operação. Então, só vou operar aqui embaixo agora. Mercado do lado na segunda agora. Peguei aqui por causa dessa zona, tá? Por causa dessa zona. Peguei para 2 minutos. Só por causa dessa zona aqui, ó. Essa zona de consolidação. Só por causa disso. E eu não mudei aqui a valor. Era para ser 5,52 aqui. Vamos embora. Zero aqui, ó. Tá rompendo. Tá rompendo. Esperamos aqui em cima, nessa zona aqui do topo. Vamos ver aí se a gente consegue recuperar com lucro, tá? Caso eu venha perder, eu já vou ter meu stop, tá? Então pegou aí 10, 12. Conseguimos aí o nosso retorno. Eu tenho duas entradas aqui, como eu mostrei para você. Uma de 4,60 e outra de 5,52. Como está pagando 90%, a gente ganhou uma taxa e ainda ficou no lucro aí. Na verdade, eu operei errado aqui, galera. Eu operei aqui comprado. Só que foi uma falha minha. Foi uma venda. Isso deu certo aí. Eu tinha colocado uma compra, mas só que era para ter sido uma venda. Nesse caso aqui, eu operei para defender essa daqui, né? Então eu teria ganho menos aqui nessa operação. Só que essa hora aí o erro se tornou em acerto, né? Vamos ver aqui quanto eu ganhei, né? Eu acho que eu fui R$4 aí positivo. Vamos aqui no trade story rapidinho. Dois já abriu. Nossa opção. R$3,96. Ok.
Aí você assenta, tá? Boa. Se a compressão, você assenta. Aí a gente data, acerte aí essa operação. A gente fecha o dia com chave de ouro. Fecha o dia de operações com chave de ouro. Só e somente, tá? Se acertarmos, saúde. Caso contrário, tem que explorar. Peguei para 2 minutos já, pessoal. Acreditando aí nessa movimentação aqui, subida e alta. Depois de ter feito aqui esse candle de martelo aqui, esse candle martelo, a gente vê aí a força do mercado de retorno para cima, né? A força da ponta compradora. Então, ao perceber aqui esse padrão de vela, e mostrando aqui a força do lado comprador, eu acreditei aí para 2 minutos na ponta compradora, tá? Isso daí é uma observação aí do comportamento do mercado. Pode ser que ele volte, né? Que ele venha fazer um topo aqui mais baixo. Aí ele vai mudar aí a estrutura do mercado. Mas... estou observando aí que é uma retração muito boa aqui, ó. Nessa vela do M5. Subiu bastante, né? E tem a possibilidade aí da finalizar essa vela aí e também já retornar aqui para cima. Então vamos aguardar ele subir, né? Essa vela subir. Mas vamos aguardar aí para ver como o mercado se comporta. Se a gente perder, a gente vai para a nossa operação de recuperação, tá? Deixa essa estrutura aí. Isso aponta a compradora reais para dar aí a nossa vitória. Caso não, a gente busca aí nova oportunidade para recuperar aí. Caso a gente ganhe, aí a gente fecha o dia. Vamos ver o mercado definir aí. Não. Beleza. Vamos para a próxima. 5:52, não é isso? Vim aqui para essa zona. A gente pegou aqui na 50 da fibra, tá? Isso aqui é 50% da fibra. Como a gente mostrou aqui naquela projeção aqui, ó. Vou mostrar de novo pra você. Essa pernada aqui de alta. A gente projetou aqui 50% aqui, ó. Certo? Ó, 50%. Essa é a linha de 50%. O mercado buscou. E o próximo. Pode ser que ele ainda venha bater aqui para subir. Agora, como ele está formando uma estrutura de baixa, pode ser que ele não suba tanto, né? Que ele venha aqui e volte. E desça. Vou fazer a estrutura de baixo. Mas vamos ver. Eu peguei para 3 minutos, tá? Pode ser que eu tenha pego realmente para bastante tempo. Como não pego tanto Fibonacci, né? Pode ser que essa operação aí
ela respeite, mas depende aí da movimentação do preço. Eu sei que ele realmente suba mais um pouquinho e desça, né? Depende aí do quanto a ponta compradora vai reagir aí nesse ponto. Vamos aguardar. Hoje mudei um pouquinho o operacional, não estou pegando só pontos extremos, né? Como vocês estão percebendo. Estou pegando o Fibonacci. Correção aí. Ver se o mercado vai controlar aí ou não. Pelo que parece aí, ele tá bastante aí neutro, né, nesse ponto. A ponta compradora aí já tá querendo retornar, corrigir a vela de... A vela, essa vela aí de compra. Ver se nesses 15 segundos aí, ele vai manter aí esse preço nessa zona. Para nos dar vitória. Certo. Agora a gente vai voltar para a estaca zero, né? Novamente. E voltar para a primeira operação. 465. Vou procurar outra oportunidade aqui. Já já a gente volta, tá? Pessoal, peguei aí essa vela aí por causa do fluxo de compra, tá? Então, acreditando aí que esse retorno aqui, nesse ponto, onde vocês estão vendo aí alguns fundos, né? Estão aí fazendo, aí segurando o preço. E a gente comprou nesse fluxo aqui, ó. Justamente no fluxo dessas duas velas, tá? Acreditando aí que ele vai terminar verde aí essa vela. E eu coloquei aí 10 e 12, porque eu acredito bastante aí nessa operação, tá? Vamos ver se ele vai dar, não deu. Tudo bem, não tem problema. Eu coloquei duas operações no meu gerenciamento, né? Acreditando naquela operação mais forte. Mas o mercado não deu naquela hora, né? Mas tudo bem, a gente vai para a nossa última operação, 5,52, para tentar aí fazer o surge de recuperação, tá? Se romper aqui, a gente vai no fluxo da vela. Acreditamos na próxima, vai para baixo também. Pode ser que ele corrija, que foi exatamente o que eu previ, porque ele deu uma esticada. Eu peguei aí para o fluxo continuar, mas foi uma entrada aí falha, tá, da minha parte. E vou até entrar aí com a defesa aqui em cima. Aproveitar que ele vai retornar. Se eu descer aqui na nossa zona, a gente pega para a próxima vela. Só se ele descer, tá?
Tá. Porque eu entrei aqui, pessoal. Esse fundo, esses fundos aqui, ó. Só por isso. É uma zona onde o preço realmente tende a segurar mais. Então, clique aí nessa zona aí, eu perdi 3 minutos. Só um momento. Caso a gente venha perder, a gente topa no dia, tá? E vamos seguir pra frente, né? Seguir a nosso gerenciamento. E aí, ó. Estrutura de baixo aqui. Mostrando para vocês. Também temos aqui formação. Uma figura gráfica, né? Vamos. Se eu vier pra cá, a gente pode operar a favor dessa figura gráfica, tá? Eu estou operando localmente. Localmente no sentido que eu estou fazendo mais operações do que geralmente faço, tá? Peguei aí a nossa última operação, acreditando aí que ela vai voltar para essa figura aqui, para ela vir mais para cá, ou até mesmo tocar aqui para descer, tá? Ver se ali vai respeitar a figura que eu analisei. E já aí essa vitória. Vamos aguardar, né? Pode ser também que ele venha romper. Aí para buscar esse fundo aqui, ou até mesmo romper esse fundo devido a também a que uma micro tendência aqui de baixo, né? Mas vamos ver aí qual das ele vai respeitar mais. Isso que eu estou fazendo de análise gráfica, tá, gente? Essa figura aqui. Eu até esqueci o nome porque eu não costumo operar tanto figuras gráficas. Opero mais padrões gráficos de mercado.
Mas é uma figura gráfica que é o triângulo lateralizado, não é um triângulo que tem um nome específico, mas eu não recordo agora no momento. Mas eu posso colocar aí para vocês na legenda, tá? Veio faltando 20 segundos. Respeitou. Agora, às 5 horas, tem um Snowfire Memorial. No texto do Brasil, né? GVP vai ter outro aí. 5 mil. Lá. Certinho, vamos ver aqui como é que tá nosso. Atualizar aqui. Três, 47. Pode aí tentar nosso soro novamente, tá? Seguir esse fluxo aqui, tá, galera? Rompeu. Nossa figura, rompeu a nossa zona. Calma, baixa aqui. Vou bonito aqui. Seguindo aí esse fluxo. E se ele vai dar outra volta para baixo. Essa foi a nossa análise. Essa análise é fluxo de vendas, né? Que você vê aqui que rompeu com a vela de força, deu a vela de confirmação aqui. Estratégia de fluxo, tá? Buscando aqui o nosso fundo. Suporte, né? Que a gente marcou. Fechando isso aí, provavelmente, se o mercado permitir, a gente finaliza o dia. Mas caso contrário, tá tudo tranquilo, a gente fecha aí nosso dia de operação, tá? Não deu aí no finalzinho. Tudo bem, vamos ver quanto a gente ficou. -5. A gente pode fazer a última operação aí. Como a gente já operou bastante. Vou dar a nossa última operação aí. 5. Nosso stop é de 15. A gente aí pode entrar aí com 10. Deixa eu ver. 5,3. Podemos entrar aí com 10,40. A última, para finalizar o dia, né? Claro. Puxa mais para cima aqui, a gente entra aí na retração dela. Já tem que estudar. Estou vendo que ela está com pouca força. Vai retornar. Essa é a minha análise, né? E aqui ela está no pullback já. Bateu aqui, já fez um pullback aí de 1 minuto. Caso a gente erre essa, a gente fecha o stop do dia. E volto só amanhã. Sem problema algum. Esperamos aí para 1 minuto, 2 minutos, né? Isso. E aí, se na próxima vela ele retorna, nessa zona aí que antes era o nosso suporte, agora tornou-se a resistência. 15, né? Que é uma zona aí que o preço gosta de fazer suas altos e baixos aí. Vamos aguardar aí, faltando 50 segundos.
É aqui nos 5 segundos. Vem a emoção. Voltou para o canal. Provavelmente vai respeitar aqui esse LTB, né? Vamos aguardar. Faltam 20 segundos. Deixa eu ver o mercado voltar aí até a nossa taxa. Mas pode acontecer, né? O mercado é soberano. Mesmo assim, o mercado é soberano. O mercado não deu, né? A gente nunca sabe, né, o mercado vai fazer, galera. Mas com as nossas análises a gente pode sim acreditar que o mercado pode nos dar ainda a nossa vitória. Olha aí, galera, vou pegar essa daqui, tá? Peguei aí para a próxima vela nessa retração, porque eu vi aí que a oportunidade surgiu, deu a esticada. Pode ser que ela não retraia tanto nessa próxima, mas tá beleza. A gente entende, é o mercado, e como apareceu aí a oportunidade, a gente pegou, tá? Mas quando você está assim, cansado de operar tanto, é melhor não continuar operando mesmo, tá? Como vocês podem ver aí, o mercado está rompendo. Então, isso daí acontece no mercado, né, várias vezes, é normal. E hoje a gente viu que estava acontecendo bastante, tá? Então, essa probabilidade acontecia. Tinha uma probabilidade de acontecer. Vamos ver aí essa. Entrei aqui nessa mini consolidação aqui nessa zona, mini 15. Pelo padrão de vela de força, acreditando aí na possível reversão aí, a consolidação nessa zona de briga. Vamos aguardar. Hoje é a primeira semana do mês, é uma semana forte, semana que o mercado não respeita tanto assim. Então, galera, por hoje é isso. Como eu falei para vocês, hoje o mercado está bastante difícil para o nosso operacional e a gente decidiu parar aí com esse lucro, né? A gente perdeu, voltou, perdeu, ganhou, perdeu. Conseguimos aí sair, ó, movimentamos muito dinheiro para lucrar pouquíssimo. Então, isso é um sinal que o mercado não está tão fácil. Então, a gente vai parar por aqui, tá? Por hoje. Vamos sair aí praticamente no 0 a 0, mas ainda com alguma coisa no mercado. Então, o que importa é isso, é você manter o seu gerenciamento. Não ficar abalado, querendo lucrar a todo custo. Se o mercado está difícil, o melhor que você pode fazer é sair no 0 a 0 e seguir o gerenciamento e seguir o dia a dia, né? O dia a dia operacional, para não se abalar e não perder tudo. Tá ok, galera? Então, isso é importante, mantenha foco, tá bom? Se inscrevam. Tá? Se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal, dê essa força aí para o nosso canal e você vai ser bastante recompensado, porque a gente vai colocar muito conteúdo aí de qualidade para vocês. Aí essa semana aí está saindo
um vídeo aí que eu preparei com muito carinho para vocês, falando sobre quais são os passos para a consistência no day trade. Então, vou passar para vocês aí o vídeo. Acho que essa semana ainda, nesse sábado. Então, vocês aguardem aí e se inscrevam, porque vocês vão ser notificados, né? Quando esse vídeo sair, vocês vão ser notificados. E para que vocês não percam aí esse conteúdo que eu preparei com muito carinho para vocês, tá? Então, tenham uma boa semana e Deus abençoe. Valeu, tchau, tchau!